Jesus vai te ajudar. Diga pro irmão, tá só, diga não tema. Não tema, o gigante vai. Ele não vai resistir à unção que está em ti. Você vai vencer, vai. Você vai vencer, vai. Você vai vencer. Você vai vencer. Vai. Você vai vencer, vai. Você vai vencer. O simples menino, Um poeta, um sonhador, um ministro de louvor, um pastor temente a Deus. maravilha. Davi não teve a armadura de Saul. Não, Davi não quis saber Voz de quem? de quem não tem Deus. Pegou a pedra e a funda, partiu pra cima do gigante e ele tombou. Você vai vencer, vai. Você vai vencer, vai. Isso, bate no ombro dele, você vai vencer. Toca no toca nele. Você vai vencer, vai. Você vai vencer, vai. Você vai vencer. Os obreiros também vão vencer. Ó glória! Aleluia! Ó glória! O Mandalor também vai vencer. Sai pra cima dele. Em nome do Senhor, Ele sempre é vencedor. Jesus vai Te ajudar. Diga não temas. Não temas. O gigante irá. Porque ele não vai resistir ao som. Está em ti. Você o quê? Você vai vencer. Vai. Você que está nos assistindo. Você também vai vencer. Viu, menino? Em nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Vai. Você é mansão do monte, você que está nos assistindo pelo Face, pelo Zap, pela televisão, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, hein? O ministro de louvor, um pastor temente a Deus. Davi não quis a armadura de quem? Saul. Não, Davi não quis ouvir a voz de quem não tem Deus. O quê? Pegou a pedra e a funda, partiu pra cima do gigante e ele tombou. Você vai vencer, vai. Você vai vencer. Você vai vencer. Você vai vencer, vai. Você vai vencer. Você vai vencer. Quem vai vencer? Quem vai vencer? Vai cantando com fé aí. Glória a Deus. Você vai vencer. Você vai vencer. Você vai vencer. Você vai vencer. Oh, Deus maravilhoso. Quem vai vencer, diga, oh, glória. Você vai vencer, meu irmão, em nome de Jesus de Nazaré. Aplaude esse Deus bem forte.